Well, their last game was a draw, and that got them the point for that. And they'll want to win this one and get the three. Yeah, I mean, there were some positive aspects from that draw, but didn't take the chances when they came. Vamos que vamos. This is the lineup for the home side. Well, it's pretty fashionable these days, isn't it? The 4-3-3 gives you the three in midfield, which managers like to have. Opa, giving the benefit of the doubt about that. Que but sacanagem he's giving the free essa. Kick. Vamos que vamos. Gabriel. E legzinho. Chega, well, chega. Tá. Well, ticket, say, and, tá rolando um legzinho. Sempre chato quando tem lag, né, cara? Coisa desagradável. José Henrique, Britton, que é o cérebro do nosso meio campo. That's the brilliance of the back heel. It looks great when it works. It worked then. Can't keep the ball at the moment. Very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much effort. Leon Britton. Boa, Britton. Bola para ponta direita agora. Opa! Don't need to see all the cards here from the referee, and he's keeping the cards in his pocket. Just a free kick. Nossa, mas está bem lagado hoje, hein? Coisas da EA. Não. Por que que vai cobrar esse cara aqui? Não é ele que cobra, não. Vou botar aqui, ó. Quase que Eden Hazard abre o placar, hein? Cruzamento pro Colottini. Maicon. Esse lag fica mais difícil de jogar mesmo. Foster, grande Foster. Esse goleiro é bom. Bom e barato. Bola pro Hazard. Manuel. Boa, Kim Chang-in. Ó o Rondon. Ó o Rondon. Puta merda, ainda tem que pegar os macetinhos aqui do ataque aqui na frente do gol. Puxei pro lado errado, eu acho, um costume do FIFA 15. Ah, Yong Chong-Ging. Ah, vai matar pro adversário. Boa, Colottini. Eden Hazard. That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one. Chega nele, boa. Eden Hazard. Boa bola, Hazard. Boa bola. He's moved in trying to jostle the opponent off his stride. Carrick. Hazard. Robinho. William Barbe. Quebra ele. Quebra ele. Real individual inspiration here. The shot's up. Great save. Boa, boa defesa, boa defesa. Grande Luminai. Belezinha. Chega. Boa, isso. Eita ferro. Chega nele, Colottini. Lovely one touch football. Ei, fudeu. Puta merda. É, agora não posso nem culpar o passe como estava ontem, tudo no manual.
Vamos lá. Tô acabado. It's Raw. Michael Carrick. Maicon. They tried to keep it, but they haven't been able to do that. Mudou muito, mudou muito. Mudou a mecânica pra cacete. Tô tendo dificuldade. Tem que aprender aqui. Aprender faz parte também. Here we've got a free kick given by the referee. Puxa lá. Uma coisa que eu usava muito era segurar o L2 e para proteger a bola, não tem mais esse comando. Torna bastante difícil continuar com o estilo que eu jogava. Ah, Rondon. Chega alguém? Eden Hazard. Sung Yung Ki. Toma, El Hazard! Opa! Não, não. Esse time é o novo, esse Hazard é emprestado. Esse Hazard é aqueles jogadores emprestados. Mas o gol de empate foi bom. Meteu o gol, fez as vezes dele aqui de do FIFA, da sua função de jogador emprestado. Espaço longo assim não está funcionando. Tira. Isso. Boa, Kim Jong-un. Kim Jong-il. Eita. Robinho. Essa é nossa, tranquilo. Depois eu vou mostrar ele entre os jogos, o esqueminha de trade que eu tenho usado para ganhar dinheiro. Michael Carrick. Ah, foi falta. Mas por que ele não deixou continuar na jogada? É que eu entendo, né? Cara, comprar mídia digital no Mercado Livre, normalmente essas mídias digitais no Mercado Livre são compartilhadas. Eu não gosto, Júlio. Eu prefiro particularmente comprar na lojinha mesmo, que é garantido que é só minha, que aí não, que o PlayStation não vai me banir, não vai meter o cadeado no jogo. Eu não gosto desse esquema, não. Não aconselho. Tem gente que faz, se dá bem. Tem gente que faz, se dá mal. A second half is off and underway. That's a good challenge between Vai, Carrick, toca aqui. Vamos, garoto. Invadiu a área. Rolou. Porra, chuta, caralho. Que buçanha. Opa. Pega. Vamos, Hazard. Já arranca. Invadiu. Bate. Tá lá o golaço! Eden Hazard fazendo a festa. Vira. Segurou. Passou. Invadiu. Mostrou porque é craque. Chutou no canto.
Tá lá, Eden Hazard virando a partida. Cartão de crédito nacional na PSN? Cara, depende. Tem uns que eles estão aceitando, outros que não. Então tem que dar uma olhada. Se você tiver a PSN brasileira, claro. Se tiver a PSN americana, eles não aceitam de jeito nenhum. Porra, o passe não era ali. Eu toquei lá na esquerda. Agora ele toca na esquerda totalmente errado. Puta merda. Então passe ali nas costas. Vai sair. Então, assim, as duas formas que são mais práticas de comprar pela PSN, pela Nacional, você pode até ir numa, por exemplo, na Saraiva, numa loja física e comprar o cartão, puta merda, comprar o cartão de, sei lá, R$250, R$100, não sei o que, juntando. Essa é uma forma, tipo um cartão pré-pago que você carrega. A outra forma que tem é você... Puta merda, chega. Chegou, boa. A outra forma... Dá no Hazard! Ah, tava impedido. E a outra forma é tentar o cartão mesmo. Ou você compra fora, ou você compra o cartão... Você compra na própria lojinha, já tentando usando o seu cartão. Nem todos os cartões eles aceitam não, porque estão tentando travar essa brincadeira aí. Os bancos brasileiros não gostam. Cobrem em real, porque eles perdem o dinheiro do dólar. Vambora, Rondon. Boa, Rondon. Botou na frente. Vai, garoto. Trabalhou, rolou nas costas. Cruza o Zé Henrique, bate. Puta que pariu. É, aquele cartão azul, exatamente. Isso. Esse é um método bastante eficaz. Porque não dá merda. Você bota o negócio na... Opa! Bota o dinheiro na conta e da conta você já abate o jogo. Puta, que bolão que o cara deu. Ah, chegou a zaga. Vamos, Coreia. Kim Jong-il. José Henrique. Trabalha a bola. Trabalha pro Carrick. Puta merda, não. Volta. Porra, o lag me atrapalhou, cara. Tira. Pois é, também tava doido pra jogar. Eu comprei na pré-venda na PSN americana mesmo. Porra, japonês, coreano, quer dizer, sei lá. Tocou errado. Que passe é esse, velho? Tá doido? Pois é, tô tendo problema com lag nessa partida, em outras até que menos. Eu acho que nesse especialmente, como tá começando, eles ainda devem ter muito servidor de FIFA 15 rodando. Ah, puxeta. Aí você tem que ficar confirmando se o cara tá só no verde. Se ele tiver no... Se ele tiver amarelinho também... Bate, Hazard! Se tiver amarelinho também ou vermelho, não bota não. Vai só verde a conexão. Vamos. Kim Jong-il. Tá lá! Que lindo! Chupa! José Henrique!
Viramos e abrimos. Well, sometimes as a keeper, if you're having a bad day, you're made to pay, and he certainly has been. Muito bom. 3 a 1, agora ganhamos a segurança. Nosso lateral fazendo gol, coisa que no FIFA 15 era muito raro um lance desse. Então já notamos que o jogo está realmente diferenciado em relação ao que ele era antes. Defesa de Foster. Beleza. Vamos tirar de cabeça, vamos tirar, sobe goleiro. Boa. Opa. Opa, muito forte esse passe ali na direita, hein? Vamos lá. Tem que ser do Brasil a recarga. Ela tem que ser da loja que você vai usar. Se a sua conta na brasileira, tem que ser da do Brasil. Se a sua conta for na americana, por exemplo, a minha conta é na americana. Não adianta nada eu comprar recarga brasileira. Entendeu? Então, a minha tem que ser na americana. Se a sua for na loja brasileira, a sua conta, você tem que botar na brasileira também. Grande defesa do Foster. Está se saindo um excelente goleiro. Ah, puta que pariu. Que cabeçadinha, mais mandrake. Olha onde o Foster foi parar. Caralho, que passe é esse? Não faz isso não. Chega! Aproveita que ele está machucado. Well, one team has got a much better ratio of shots to goals than the other. That's surprising, isn't it? Yeah, they're not stats you would want your manager to see because they've been wasteful in front of goal. Chega ele. Tira Evans. E terminou. Muito bom. Terminada a partida. Vitória. Agora sim eu estou me sentindo jogando FIFA. Ontem eu estava com o controle no manual, o passe no manual, aí deu merda. Então aí pra galera que entrou no final, vamos ver aqui, ó. 1.400 moedas, sempre usando aquele bônuszinho. E pra galera que entrou no final, vamos olhar rapidamente aqui os melhores momentos do jogo. O gol dos caras com o Michael. Lovely one touch football. Space for the shot. O gol de empate do Hazard, que foi bonito. Limpou um, limpou dois, limpou o terceiro e bateu. O gol da virada também do Hazard. Foi puxando para o meio, foi ganhando no corpo e bateu. E o último gol, José Henrique, o lateral. Estava jogando ali avançado, limpou um, limpou dois e bateu com força. É isso aí, 3-1, 3-2. Ainda tiveram o gol deles, eu esqueci. Vamos ver o gol deles de novo. O do Robinho. Olha lá. Cabeçadinha mandrake, falha da defesa e gol dos caras. E aí foi isso, 3-2, terminada a partida. A gente teve 3 derrotas devido ao meu jogo no manual, que foi muito tosco, mas vamos recuperar agora. Quem sabe a gente ganha as outras 4 necessárias para passar para a próxima divisão, já sendo campeões. Vamos agora mostrar, já que chegou mais gente, o jogo começou a encher a live, vamos mostrar aqui a questão das transferências. Então, uma coisa importante no FIFA Ultimate Team é você saber fazer trade. E para você fazer trade, você precisa estudar o mercado. Então vamos lá, vou mostrar para vocês o que eu tenho feito atualmente nesse início de FIFA 16. Esses Player Fitness Gold eu comprei na época, ainda antes de lançar o jogo, só usando o Web App. Comprava por 150 e agora estou vendendo por 250, 300. Está vendendo razoavelmente bem. Não tão bem quanto eu gostaria, mas já está vendendo bem. Esses dois eram os meus laterais originais, eu já vendi e comprei 2 laterais melhores, inclusive o José Henrique meteu o gol agora. Esse cara aqui eu ganhei num pacotinho, e aqui é o esquema. O esquema é o LM para LW. Você bota
LM para LW na pesquisa, compra por até 1.100 e vende por 1.600, 1.700. Dá um lucro de quase 700, de vez em quando mais de 700 por cartinha. É um lucro muito delicioso para esse início de FIFA. É um investimento baixo, você gasta 1.000 mais ou menos para ganhar uns 700, uns 600 e tanto de volta depois. Essa aqui é a minha dica de trade de hoje. Faça isso aqui, você está vendo, vende muito bem. É, vamos até ver se tem mais algum aqui, ó, no mercado, que já está até posicionado, buy now máximo 1.000. Você vai sempre no buy now, não tem nada no mercado, você está vendo que o pessoal está tentando evitar, o pessoal está comprando já isso. Então tem momentos que tem momentos que você acha até por 500, por 600, por 800, aí você tem que ser rápido e comprar, entendeu? Outro que seria bom, mas que é mais difícil você achar, é esse aqui é muito mais caro, o RM para RW. Se você for procurar aqui, ó, no Buy Now, é assim que a gente procura, a gente começa a achar quanto que está o Buy Now do negócio. Vamos ver, ó. Nem 2.000 de Buy Now tem, 2.100, acho que era 2.300 que tinha, olha lá. 2.300. Ih, caralho! Caralho! Alguém comprou antes de mim. Olha isso, cara. Por 200. Isso aqui ia dar lucro de mais de 2.000. E é assim que você faz. É sempre no buy now, na correria. Quase que deu tempo de comprar. Olha lá. Mas nem 2.300 tem. Ou seja, se eu botasse uns 2.500 naquele ali, ia sair, ó. 2.500. Ó, esse aqui já tem bid de 1.800. Ainda faltam 15 minutos. Então é assim que você vai pesquisando. É importante sempre você ter já uma coisa em mente, que é, no meu caso é esse trade aqui que eu vou usar ainda durante bastante tempo. Vamos ver se apareceu alguma coisa. Não, não apareceu nada. Ainda tenho aqui vendendo. Vocês vão ver. É, deixa eu mostrar aqui para vocês. Bastante fitness que eu tinha comprado antes. Um LW para LM para LW. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O negócio é botar sempre de uma em uma hora e usar o computador, o celular, só para o próprio videogame, para só para dar aquele refresh e relistar tudo de hora em hora. Que aí você vai fazendo o seu trade. Bom, agora o que acontece? Agora nós temos que jogar o draft. Vamos tentar jogar o draft. Ontem eu montei o time no draft. Não consegui encontrar nenhum adversário para jogar. Então vamos ver já o time que a gente montou. E vamos começar o negócio. Porque não adianta que eu não vou montar de novo. Só um instantinho. Beleza, então, olha só, o time que eu consegui montar ontem no sorteio do draft foi esse aí. Foi, vou mostrar pra vocês bem detalhadinho. Neuer no gol, o Kane tá bom no FIFA 16? Ainda não sei, ainda não joguei com ele. Esse foi o time que eu consegui montar nesse primeiro draft. Vai ser a primeira partida de draft que eu vou jogar online. Espero que eu ganhe para poder jogar mais vezes com esse time. Neuer no gol, Thiago Silva e Rafael, Vertonghen e Luiz Henrique, que inclusive está no meu time ali. Dembélé, Fernandinho, qual é o nome desse cara? Esqueci. Ramsey, Sanches, Rondon, que também está no meu time, e Hazard, que está no meu time por mais um jogo, porque ele é emprestado. Na reserva a gente tem dois Team of the Week, esses dois aqui, para a gente, se precisar, botar no um segundo jogo se o pessoal começar a cansar. Temos um goleiro da Liga Espanhola, temos o Itzel, temos o Depay e o Lucas para as pontas. É um time bastante interessante. Então vamos torcer para a gente não pegar um time com Cristiano Ronaldo e Messi e conseguir uma vitória bacana aí para seguir adiante. Vamos lá, torcendo para aparecer um oponentezinho. Vamos ver o oponente.
estranho. Não tá saindo tanto. Ontem eu não consegui ninguém para jogar. E hoje, pelo jeito, tá devagar também. E esse modo é justamente o modo que eu achei mais bacana, mais interessante. Searching, searching, searching. Vamos lá, gente. Vamos lá. Sorteia aí. Para testar esse time. Time bacana pra caramba. É, realmente tá bastante complicado encontrar adversário no... Nesse Foot Draft, né? Não sei se o pessoal já jogou e não tá querendo gastar as moedinhas para montar um segundo time. Não tô sabendo o que o pessoal tá fazendo. Beleza, Júlio F. Guns N' Roses, beleza. É, não tá achando. Então, o que a gente vai fazer? Vamos pensar. Ou não tá achando? Não dá para jogar o draft por enquanto. Então vamos fazer o seguinte. Single player acho muito chato. Vamos jogar um campeonatinho. Vamos ver se tem um campeonato só de bronze. Ó. Só de bronze. Por quê? Porque eu preciso jogar com o meu time reserva. Ah, mas o time... Ah, não, mas tem que ser com substituto, né? Porque eu tava pensando em fazer isso aqui, ó. Mas não vai dar certo. Porque eu queria jogar com o time bronze titular. Eu não ia substituir ninguém mesmo. Eu ia só descansar essa galera. Mas o jogo percebe. O jogo não deixa, né? Então eu vou ter que jogar uma merda na partida single player. Né? Não, já era. Ou então foda-se. Uma piaba, né? Não, vou jogar uma partida single player. Bem rápida. Só pra... Vamos jogar a temporada do single player aqui. Né? Só pra ganhar o... Só pra ganhar, recuperar a energia da galera. Jogar com esse time horroroso aqui, que é o time reserva. Ele só serve pra isso. Depois a minha intenção é passar o time titular pra reserva. Vamos de River agora. Minha intenção é passar o time titular para reserva e pronto. E aí, fazer um time bacana de verdade, só com jogador raro e tudo mais. O que, que é isso? É para cruzar? Muito bem. Vou cruzar. Muito bem. Vou cruzar. Muito bem. E vamos cruzar. Muito bem, parabéns. Tá ótimo. Então, vamos que vamos. Well, this is the first game of the season. Isso aqui vai ser só passagem aí. Aliás, deixa eu fazer uma coisa. Tá muito alto, tô achando a narração. Áudio, comentário. 4. Esse cara aqui, 5. 7. Sound effects, 7. Crowd, 7. Pronto, acho que agora fica melhor pra gente poder continuar conversando. Ah, agora sim. Time bronze é uma merda, né? Vocês sabem. Opa, mas como tá uma dificuldade muito baixa, porque é a décima divisão do single player, a vitória deve ser bem tranquila, mesmo com esse time horroroso. Escanteio cobrado, o goleiro se enrola. Bank sick. Daí mesmo? Tá lá, 1-0. É sempre essa tática que vocês têm que usar para não precisar gastar dinheiro com cartinha de fitness. Botar um time na reserva do outro. E tendo um time na reserva do outro, você joga uma partida com cada. O
porque senão você vai acabar com os seus jogadores titulares vão cansando, você não vai conseguir jogar direito mais com eles, que eles vão estar lerdos, e aí dá merda. Então, para não acontecer isso, joga, pega aqueles jogadores de bronze que você começa lá e faça um timinho merda qualquer, joga só para dar essa pressãozinha aqui no fitness da galera. E agora sem goleiro, 2-0, fácil. Mole, fácil. Eu vou até, depois que eu fizer 5, eu vou ficar tocando bola até acabar, para passar mais rápido e a gente poder jogar outro do online. E também para não ficar demorando, enchendo o saco a gente jogando single player, que é chato demais. Rolou aqui, Mastalli. Rolou atrás, Bonazzoli. Um esqueminha que eu já percebi que está funcionando bem no escanteio é puxar o jogador. Lacazette, mas não é aquele, é outro. Mastalli, Cremonese, zagueiro, Banksic. Puxou para dentro, solta daí, na cara. Rolou para trás, Kazimi soltou daí. Mais uma vez a defesa pegou. Ih, cara. Marcação doida ali. Figoli indo para a linha de fundo. Chega nele. Direto pro gol. Bandeirantes ao canal da Copa. Bola tocada. Vamos com calma aqui, parará, pum pum, toca aqui. Bem devagar para não ter desgaste, não ter perda de tempo também. Olha lá, é muito fácil quando você está jogando esse nível de dificuldade. O jogador não faz nada da marcação. Ele meio que só fica na frente. Então vamos para não perder tempo. 3-0. Opa, olha. Nossa senhora. É muito ridículo esse nível de dificuldade mesmo. Pronto, mais um e a gente para de fazer gol, fica tocando bola e batendo papo até o final do coisa. Mas realmente não tinha jeito. Você ficar gastando dinheiro com cartinha, eu tô aqui, minha intenção aqui não é só jogar, mas também mostrar como você vai economizar dinheiro, ganhar coins para você fazer um belo time no seu foot. Então eu não vou ficar aqui gastando dinheiro em fitness, que é uma enorme estupidez. Então tem que fazer esse esqueminha aqui. Esse esqueminha aqui é essencial. Depois, quando seu time reserva já for uma coisa razoável, pelo menos todo gold, aí dá pra você montar o time reserva e ir jogando uns campeonatinhos, uns tournaments com ele. Mas senão fica muito... Olha lá, é sempre ridiculamente fácil. Chega de gol. Vamos tocar a bola. De repente a gente pega uns troféus aqui. Deve ter algum... Não lembro se tem algum troféu ainda que eu posso pegar, que eu já peguei. Tem um troféu que você tem que fazer um gol depois de tocar a bola 10 vezes, 10 passes seguidos no ataque, nesse terço da frente do campo aqui, ó. Não é na metade do adversário, mas sim no terço mais próximo da área ali, tipo a intermediária dos caras. Mas eu já peguei esse troféu ontem. Então vamos esperar mesmo os caras irem tocando a bola aí. Tem também o troféu de você segurar o jogo mais de 80%, mais de 60% do posse de bola, tipo Barcelona. Lateralzinho. Aliás, vocês sabem fazer esse fake shot, né? Acho que todo mundo que está aqui assistindo sabe fazer esse driblezinho assim, né? Que com esses jogadores horrorosos... Ah, Illuminati. Não, mas aqui está no single player. Não, está no single player. Porque eu estou economizando o fitness, então eu botei o time reserva para jogar o single player. Para
recuperar o time titular. Só por isso que tá 6-0. A não ser que eu pegasse um cara mais fraquinho mesmo. Mas o pessoal que tá jogando, aparentemente, já é o pessoal bastante veterano. Então você jogando na décima de... Ih, caralho! Pensei que esse cara era o ponto, nem olhei. Quando você está jogando na décima divisão, mas na verdade com gente que joga primeira, segunda, terceira divisão, no meio para o final do jogo. Então não está tão fácil ainda de meter 6-0 contra os caras. Olha lá, aqui contra o computador nesse nível de dificuldade, você bagunça, entra na área, faz gracinha, rola a bola para trás e tal, faz até merda. Eu tô aqui mesmo gastando tempo pra dar uma fechadinha aqui no primeiro tempo. Fazendo uns driblinhos aqui. Então, o importante mesmo é você ganhar o dinheiro e não gastar à toa. E fitness é gastar à toa. Não vou nem fazer gol pra não perder tempo. Já tá 6, já fiz acima de 5 gols. Não conta mais moedinha extra. Ah, vou fazer assim, foda-se. Pronto. Dá a dançadinha. 7-0. É só pra ganhar ponto, ganhar moeda e recuperar o fitness do time titular. Aí a gente joga outra com o time titular e depois tenta mais uma vez jogar no Foot Draft, que é a grande novidade, mas o pessoal aparentemente não está jogando Foot Draft ainda, ou já jogou e não está querendo gastar mais dinheiro, ainda tem pouca gente no jogo, não dá para ter muita certeza não. Tocando bola, esse jogo é muito de toque de bola, muito mais do que o 15, mecânica muito diferente da mecânica do 15. Você só assistindo, talvez você tenha a impressão de que é a mesma coisa, mas não é. É bem diferente. Os jogadores sentem o jogador diferente. Então, vale a pena investir no toque de bola. O driblezinho dentro da área também é sempre interessante. É um pequeno canto, 8-0. Daria pra fazer, sei lá, 25-0 nesse nível de dificuldade, mas eu acho que não é uma coisa que vale a pena. Pois é, tá exatamente, bem mais lento e bem mais pesado, os jogadores bem mais pesados. Mesmo um Cristiano Ronaldo da vida, você sente ele jogando devagar. Não é um defeito não. Na verdade, resolveu a questão. Há uma diferença entre a mídia digital e a física. A diferença é que você não pode emprestar para o seu amiguinho a digital. A física você pode levar para casa de alguém e emprestar e jogar lá. A diferença básica é essa. Pois é, antes era correr e chutar, agora você tem que tocar bola. Futebol mais Barcelona, mais Bayern, do que um futebol, sei lá, mais Real Madrid, que era mais correria. Não tá tão fácil fazer correria aqui não. Até dá pra fazer gol de contra-ataque, mas a zaga chega mais fácil, o jogador é mais lento. É isso aí. O Luminati está resumindo muito bem. Inteligência e não só a inteligência. Antes você podia até fazer jogadas de passe, mas era bem mais lucrativo, assim, o custo-benefício era melhor você fazer o lance do L1 e quadrado para dar a bola pro atacante. Agora aqui o L1 quadrado até funciona, mas não tão bem. Aqui é o L1 quadrado. A zaga chegou. Porque chegar na frente já não é tão fácil. Vale mais você entrar driblando. O drible nesse FIFA 16 está bastante mais interessante.
Exatamente. Jogada manjadíssima. Outra coisa que também não tô vendo mais tão fácil é esse chute aqui, ó. Esse chute é segurando o R1 ou RB para quem é do Xbox e batendo cruzado. Qual fake? Aquele drible de corpo que você tá falando, que é o novo? Com esses jogadores aqui, eu não sei se dá. É, até dá. Olha lá. É que esses jogadores aqui são bastante ruinzinhos, mas dá pra fazer mesmo com eles. Eu não tinha testado ainda com o nego ruim, não. Esses são os bronze. Olha lá. Faz uma gracinha. A linha de passe dentro da área nesse nível de dificuldade, né, cara? Ridículo. Totalmente ridículo. Agora, aproveitando que tá enchendo mais a live agora, o pessoal tá chegando. Assim que acabar essa partida, eu vou mostrar pra vocês, o pessoal que já tava aí mais cedo já viu, o esqueminha, minha dica de trade de hoje, que tá fazendo lucrozinho. Se você tem paciência pra fazer trade, você vai chegar no final do FIFA, ou já no FIFA com o timaço. Olha lá, o cara tem cintura dura total mesmo. Então você não vai precisar comprar coins, você não vai precisar comprar FIFA Point. Só você fazer... Não tô nem querendo fazer gol, tá, gente? É por isso que eu tô enrolando aqui. A intenção de você fazer trading é você fazer um time bom sem você precisar gastar dinheiro. E sem você se estressar. Você só tem um pouco de trabalho, realmente. O trade é uma coisa que te demanda um pouco de tempo. Nem que seja para você dar o relist dos jogadores no meio do dia. Pegar o celular, baixa lá o Companion, se você tem um smartphone. Se você não tem smartphone... Show de bola. Falou, Illuminati. Até a próxima, cara. Valeu aí pela presença e pela força. Então, quem gosta... Quem nunca fez trading, é bem tranquilo, porque a maioria das pessoas não tem paciência para fazer o trading, e como elas não têm a paciência, no pau, como elas não têm a paciência, se você tiver a paciência, você leva o dinheiro, o lucro todo para você, então você vai competir com menos gente do que são todos os jogadores, tem muita gente que vai lá, gasta o dinheiro e foda-se. Então, faça o trade, pega as dicas aqui, eu vou soltando as dicas, toda live ou vai ter uma dica nova, ou vou mostrar um aprimoramento da primeira, ou vou falar se alguma já deixou de funcionar. Então, não gaste seu dinheiro, não gaste seu dinheiro. Se quer gastar seu dinheiro, dá pra mim de presente. Mas se não, é só você fazer o trading, você não precisa gastar dinheiro nenhum pra conseguir um timaço. Depois, se você entrar lá no meu canal, no YouTube... Dá uma olhada aí no canal Capezeta. Você vai ver o time, os três times que eu fiz até o final do FIFA 15. Não fiz esforço mirabolante nenhum. Simplesmente um pouquinho de trade. E fiz três timaços. Três timaços. Um inglês, um italiano e um alemão. Sei lá, no total talvez uns 10, 11 jogadores. Acho que até mais. Azuizinhos, time of the season, jogador preto, jogador rosa, jogador laranjinho, jogador de tudo quanto é cor. E ganhei um troféu, Fair Play. E esse troféu é quando você faz sem fazer uma partida sem fazer nenhuma falta. Então, se você quiser jogar uma partida sem fazer nenhuma falta, você ganha o troféu Fair Play. E agora vamos jogar o online, que o online é o que importa, o online é o que há na parada. Então vamos lá. Aqui, antes da gente seguir para o online, vou mostrar para vocês aqui. Transfer list. Olha só. Para quem chegou agora, o esquema
meus dois, duas coisas que eu estou vendendo são esses Fitness Gold, que eu comprei por 150. Não sei se ainda dá para achar por 150, porque eu não tenho mais comprado. Eu comprei vários deles antes de lançar o jogo naquele web app. Estou vendendo por 250, 300, lucrinho pequeno. Mas o esquemão é esse aqui, LM para LW. Ou seja, meia esquerda para ponta esquerda, você compra por 1.000 no Buy Now, até 1.000, até 1.100 rola, até 1.200 dá, mas aí já vai diminuindo o seu lucro. E você revende 1.600, 1.700. Como vocês podem ver aqui, vende muito bem. Olha lá, vários vendidos, acabei de vender mais alguns, e mais uns fitness também, tem aqui ainda vários fitness vendendo, ainda tem alguns LMLW vendendo aqui. Estão vendendo aqui. E esses aqui já terminaram, a gente aperta R2, relista tudo e segue em frente. Então, vamos ver se está tudo certo, tá belezinha. Vamos em frente. Então, essa é a dica de hoje de trade. Vamos tentar, antes de botar o time titular para jogar, vamos tentar mais uma vez o draft. A gente já tentou hoje já buscar jogadores adversários para jogar contra o nosso time de draft. Tá aqui ele. É esse aqui. Vamos só mostrar para quem chegou agora. Neuer, Vertonghen, Thiago Silva, Rafael, José Henrique, Dembélé, Fernandinho e Ramsey. Sanches, Rondon e Hazard. Que massa. Temos dois time of the week na reserva, um lateral francês e esse russo aqui. Temos o Lucas e o Depay para botar nas pontas no segundo tempo. Kerzakov é o atacante reserva. Tem o Itzel para botar no meio tempo, no meio campo. É um time bem razoável, bem bacana. Vamos ver se a gente consegue achar alguém para nos enfrentar, que é uma coisa que está bastante difícil nesse foot draft. O pessoal deve estar relutando em gastar 15 mil moedas para entrar no draft, ou então tá usando para jogar, porque você já vem com um, para quem ainda não comprou o FIFA 15, o FIFA 16, já vem com uma moedinha do draft que vale esses 15 mil aí. Opa, achamos um adversário, achamos um adversário, vamos ver se está só verde, show de bola, oba oba, vamos começar o foot draft. Ele vai de Palmeiras, eu vou de River, né? A camisa, então vamos lá. Timaço dele, temos ali o Tevez, temos o Messi, olha, o cara tem o Oscar, Rakitic, é um time bastante forte do rapaz aí, vamos ver agora o que que vai dar. Tomara que a gente ganhe, né? Tomara que a gente ganhe, tá sempre torcendo para isso. Você joga quatro partidos com esse time, até quatro partidos com esse time. Ele já deu uma pausa, vamos esperar aí, não sei se ele vai mudar alguma coisa, vamos ver o que que acontece. Game pausado, primeira partida de Foot Draft, vamos ver o que que acontece. Vamos lá, rolou a bola. O interessante do Foot Draft é que você consegue jogar com times fortes logo no início do Ultimate Team, que você não, jogadores que você não teria condições de arcar com eles se você estivesse simplesmente comprando as cartas. A não ser que você gastasse muito, muito dinheiro real comprando FIFA Points ou moedinhas. Então, já deu uma porrada em alguém. Vamos lá. Marcação, um monte de gente. Dembélé chegou na marcação, não deu certo. Perfeito goleiro. Tira a zaga. Thiago Silva. Hazard. José Henrique. Já quebraram o Hazard. Não, aí não. Aí não, porra. Saiu a bola. Ele está tentando o L1 triângulo, que já não é o esquema desse FIFA 15. Bateu um bicão lá na frente, Neuer.
Bola pro Hazard. Já beliscaram o Hazard. Bola pro Sanches, chega. Aff. Mas a enfiada foi boa. Hazard já chegou mostrando a que veio, dando um belo passe. Rafael, para quem a gente bate. Ramsey. Entregou no Rondon, virou. Solta daí, garoto, para fora. Muito bem. Pedindo sempre a galera que tá aí no canal, no nosso Twitch, para deixar aquele like. E aí, beleza? Para deixar aquele like aí no Twitch, para conversar com a gente no chat, manda ver. Fiquem calados não. Tiro de meta a ser cobrado. Vertonghen subindo de cabeça, não subiu. Não subiu, chega. Marcação, vocês viram que eu voltei na marcação. Não deixar o passe. Bola no Alexis Sanches pela ponta direita. Arrancou Jovan Life. Jovani Life. Beleza? Tranquilo? Assim que é bom. Conversando, batendo papo. Rolou. No meio. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Fernandinho. Rolada pra dentro. Bola de Ramsey pra Fernandinho. Bola lá dentro. 1-0 KPZ. Belo gol. Jogada trabalhadinha. Tá valendo. Ontem eu penei muito. Penei muito ontem. Porque eu não tava conseguindo jogar FIFA por um motivo tosco. Olha o gol. Olha o gol. Porra, que merda. Gol de belo gol de cabeça. Jogadinha clássica. Cruzou na área, Tevez meteu de cabeça, tá empatado. Valeu a Giovanni Life por torcer por mim. Valeu mesmo. É, eu tava jogando com o passe no manual. O FIFA botou meu passe no manual, sei lá por que razões. Eu passei 3 partidas enlouquecido, perdendo, sem entender por quê. Porque meus passes não acertavam pra ninguém. Até que eu notei que estava no manual. Foi falta, foi falta. Vamos lá. Vamos tentar a jogada ali, ó. O Sanches. É nossa, é nossa. Tiro de meta não. É tiro de meta não. É nossa. Isso. Vamos lá, Raza. Jogou na área. Chega nele, Fernandinho. Belo drible do Messi. Volta, Vertonghen. Volta. Isso, Noia, boa. E agora, pra quem que a gente toca? Isso, Rafael. Rafael que tá no Lyon. Tentou passe na frente pro Ramsey. O goleiro se enrolando. Bola com o José Henrique. Sanches. Olha o Hazard. Olha a chance. Defesaça do goleiro. Defesaça do goleiro. Hazard de novo. Boa noite, William Santos 91. Beleza? Que isso, Vertonghen? Que cabeçada é essa? Que bosta é essa? Vamos chegar lá, José Henrique. Sobe com a sua. Não, não deixa o Tevez não, que o Tevez é perigoso. Fala, garoto. Beleza. O que, que ele deu? Falta. Ah, juizão. Qual é, juizão? Vamos botar aqui. Fechar. Tira a zaga de cabeça. Tira, tira. Ah, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Essa foi foda, hein? Golzinho Mandrake. Olha lá. Tiramos a zaga. O Neuer ficou ali caído. Tô jogando no PS4. O Messi ganhou de cabeça. Aí, fudeu tudo, né? O Messi ganhou de cabeça, deu ruim. Vamos lá, trabalhando. Já quebraram alguém nosso ali. Dembele. Dembele. Porra, que botei o passe pro outro lado, tá doido? Quem fez isso?
Vamos, Fernandinho. Ó, Fernandinho, cheio dos Gary Gary. PS4. Ah, na última, no último drible ele chegou. Chega, chega, vamos marcar. Vamos marcar. Ih, cacete, chega. Ah, que isso, o juiz tá viadinho, hein? Porra, não fiz nada, tomei na bola. Tirou. Chega. Boa. Isso aí, Noia. Vou defender. Vamos buscar um empate agora, hein? Quem que tá lá na frente? O Rondon. Porra, Noia. Tu toca pro cara errado. Tá de sacanagem. Isso, Raza. Boa pro Sanches. Boa bola. Cara, PS4 ou Xbox One, qual é o melhor? Cara, eu gosto mais do PS4, por alguns motivos, mas o Xbox One também é muito bom. São muito parecidos, na verdade. Não tem muita diferença entre eles. O que vale a pena você verificar quando você for comprar é o seguinte: você gosta dos exclusivos da Microsoft ou da Sony? Por exemplo, você gosta mais do Uncharted, do God of War, do Gran Turismo, ou do Gears of War, do Forza, e do... sei lá qual é o outro jogo que é exclusivo da Microsoft. Aí você escolhendo os seus exclusivos, você vai poder... Ai, caralho, não passou. Você vai poder escolher melhor o seu videogame. Outro fator que você tem que levar em consideração é os seus amigos. O legal do videogame é você jogar com a galera. Seus amigos jogam em qual plataforma? A maior parte deles joga Xbox One? Ou a maior parte deles joga... Não, não era ali, porra. Pois é, muito parecido. Exatamente o que o William Santos está falando. Esse gráfico é parecido, o gráfico é quase igual. Tem um jogo ou outro que roda um pouquinho melhor em um ou outro, mas na verdade você nem sente Você nem sente isso no console jogando. Você sente o cara que bota o programa para verificar o número de FPS, o número disso e daquilo, e percebe. Do contrário, você nem sabe que o jogo está rodando a menos FPS ou mais FPS, sacou? Mas fora isso, escolhe o que você tiver mais barato, que tiver os jogos que você gostar mais. Que de resto, a maioria das coisas é muito parecido. Então, se é Xbox One, puta videogame também, diferença nenhuma. Diferenças são muito pequenas. Para Xbox One, por exemplo, tem uma coisa bacana no FIFA, que é são os Legends, que não tem no PS4. Agora, vou tentar me concentrar um pouco aqui para fazer o golzinho de empate, né, que tá brabo. Ah, Mandrake pra caralho. Ah, ainda bem que ele saiu. Porra, quase que... Ele faz um gol ali na sorte imensa. Ah, vou chutar essa porra. Vai ali mesmo. LED o quê? TV? Ah, que passe horrível. Vamos, Ressa Henrique, é contigo agora. Adversário dá uma pausa.
Será que ele vai fazer substituição já? Ah, Legends. Legends. As Legends são aqueles jogadores, as lendas. Jogadores brancos, que são a carta meio branca, meio esbranquiçada. Tipo Romário, Pelé, Johan Cruyff, sei lá quem mais que tem. São os Legends. As cartas de lenda. Porra de passe. Ah, se passe. Vamos, Hazard. Chega nele. Puta merda, que passe é esse? Ele tá chegando bem na marcação. Caralho, eu dei um passe com X, saiu isso? Vai, Rondon, vai, Rondon. Battlefield pra mim é o melhor jogo de tiro. Eu vou mexer, cara, mas é porque realmente eu tô... Deixa eu chegar aos 70, eu mexo. Porque esse time aqui é o melhor, são os melhores jogadores do... desse meu plantel. Ah! Porra! O problema é que o meu reserva é o Kirazakov, que é muito fraco, então... Se tivesse um cara bom. Olha o Fernandinho. É pênalti. Tá lá. Tá lá. E tá expulso. Fora Godin. Puta merda. Bati exatamente onde ele queria. Achei que ele fosse pular pro canto. Sacanagem. Bela defesa. E agora? O pior é que... Será que eu troco logo? É, vamos trocar e foda-se. Vou trocar logo e foda-se. Pronto, vamos trocar o ataque. Vamos ver o que que dá. Perder esse pênalti foi foda. Puta merda. Ah, mentira que ele deu esse passe assim, cara. Não o adversário, meu jogador. Sacanagem, mas vamos buscar esse empate. Vamos lá. Eu quero botar a galera pra ter fôlego. Vai, DP. Isso é falta, porra. Isso é falta. Ah, esse cara deve ser uma merda batendo falta também. Quebra. Isso. Porra. Esse jogo não era pra ter perdido assim, mas dá tempo. Dá tempo. Sai, Noé. Boa. Vamos, Lucas.
Ah, não é possível. Eu dei a bola no sei lá quem é aquele cara que tava correndo ali, não no lá na frente. Vamos, Depay, corre. Olha lá, você tá vendo que não dá mais pra correr do jeito que dava. Vou botar outro ofensivo. Se ele chegar... Ah, porra. Saiu. É, tem que... Ah, já tá no ultra-ataque. Pronto. Vamos lá. Todos os passos, meus jogadores estão indo em cima do pé do adversário. Olha lá, toda vez, cara. E essa? Agora ele deu... Ah, inventou uma falta. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Vamos lá. Tentar último suspiro aqui. Caralho, para! Não, agora foi foda. Tô trocando jogadores pro meio de campo pra chegar com o meio campo atrás. Ele não troca. Acabou? Tiro de meta. Pois é, banco eterno, exatamente. O foda é que meu outro atacante era o Rondon, que também é uma bosta. Ah, Lucas, porra, toquei no meio, não toquei nesse. Tá de sacanagem, dá pra jogar a bola pra frente aqui, ver o que dá, que já acabou. Olha isso! Ah, tá brincando. Porra, perder esse jogo foi foda, hein? Perdeu o pênalti é que me quebrou. Muito merda. Ainda dá! Ainda dá! Ah, o goleiro... Voou no meu pé, velho. Puta merda. Bom, perdi a primeira logo do draft. Sacanagem. Mas vamos ver qual é a premiação do draft. Pois é. Joguei mal também. Bom, tô começando ainda nessa merda. Vamos ver aqui se eu ganho alguma coisa ainda. 4. 0 vitórias. O que ganha? Ó, 2 gold packs e um silver players pack. Ah. Um monte de merda, né? Vamos abrir. Que se dane. Vamos lá. Uau! Sare! Que merda do caralho! Fitness. Uma bola. Fazer o seguinte. Isso aqui é tudo merda, cara. Goleiro da onde? Liga nós. Portugal, goleiro. Vai tudo pro caralho. Vou vender essa merda aqui já no... É, já vai no Quick Sell. Quero nem saber. Isso aqui também vai no Quick Sell. Isso aqui também vai no Quick Sell. Nem gastar meu tempo com isso. O resto vai pra... Essa bola também vai no Quick Sell. Uma bola de bicho ali. Rosinha.
O resto vai pro clube. Vamos abrir outro. Fala, grande Alt. Beleza? Acabei de tomar um couro aqui, perdendo o pênalti, o cacete. Vamos ver. E agora sim. Keita. Uma maravilha de merda também. Vamos ver o que que é o... Caralho, cadê meu... Cadê meu negócio? Não tem um... Não tem um raro? Não tem nada raro, velho. O que que é isso? Não tem nada raro. Esse aqui, de repente, até dá pra botar na... Pra vender. Isso aqui... O que que é? Bundesliga? De repente dá pra botar pra vender também. Essa porra aqui, Kaiser Chiefs, não. Pois é, velho. Isso aqui vai pro caralho logo, ó. Quick Sell. Pois é, Alt. Por isso que eu não compro versão física. Eu não compro física de jeito nenhum. Ah, tá aqui o raro, ó. All Injuries. Que merda. Que bosta. Vai, tudo pro clube. E agora, esse aqui, tudo jogador, tudo silver. E um raro. Vamos ver. Olha! Esse aqui talvez valha alguma coisa. Vou botar na transfer list também. Vamos ver. Tem cara de ser lixo. Opa! Não, se bem que é da liga... Nossa, aqui não vai valer nada. Que liga é essa? Argentina também não vale porra nenhuma. Então vocês, meus amigos. Aquele Quick Sell. Eu vi o MDB Live lá de vocês jogando. Mas eu não... Eu gostava... Eu jogava o 2K lá. Mas aí agora eu não tô tendo tempo de pegar outro jogo. Ó, vendi mais coisa, hein? Olha lá, ó. Esse esquema aqui do LMLW aqui é a parada. Ó. Ó, LWLM. Eu vou até apagar já, porque já deu pra todo mundo ver aqui que tá vendendo. Vamos limpar os jogadores que já foram vendidos. Relistar os outros. Deu uma melhorada tremenda aí, Alt. Esse Hunt é até bom mesmo, você tem razão, o Giovanni. Deixa eu ver aqui. Que tem os três que a gente tem que ver ali. Vamos ver os três ali. Os três que ainda tem que vender. Vamos ver isso aqui. Actions. Não, primeiro vamos ver aqui, comparar o preço. 350. É. Vale nada. Pensei, porque ele, como ele é 79, de repente podia ter alguém querendo pagar alguma coisa por ele. Então, Quick Sell, não vou gastar meus espacinhos aqui não. Ah, vou botar aqui, vamos ver, 400, 450, dá uma chance pra ele vender. Isso aqui, vamos ver, comparar o preço. Opa, olha isso, que isso, Jesus, olha lá. 9.100, 9.900? Só tem esse no mercado? Olha só, então vou fazer o seguinte. Vamos botar ele aqui por 9.000. 8.900, 9.000. Se vender, eu fico muito feliz. Ó, assim, ó. Só tem um no mercado, é mais caro que o meu. Então vamos ver o que acontece. Listei. E você aqui? Você, vamos ver se você presta. Comparar o preço. 350, 400. É. Grandes bostas. Vamos botar, de repente ele vale 4, vende por 400. Tá bom. Vocês compraram Alt Live? Ou vocês estão jogando a demo? O Garcia estava falando que vocês estão jogando a demo. Bom, vamos só dar uma olhada aqui antes, aqui nos consumíveis, position change, vamos ver se tem algum aqui pra gente comprar desse aqui.
Máximo Bainal 1000. Não tem. 1100. 1100 tem um porrilhão. Então vou deixar rolar. Pois é, pois é. Um centroavante bom iria ajudar bastante. Vamos pro online. Vamos pro online. Live não saiu ainda, mas já encomendei. Só compro mídia. É, você compra sem esse problema de só mídia física, é foda. Então, aqui uma vitória e uma derrota. E essas três derrotas são de quando eu tava jogando com o negócio no manual. Que merda. Tava jogando com passe no manual. Então vamos tirar aqui. Editar. Squad selecto. E botar o time titular. Esse aqui é o time titular, o Hazard vai ter que sair daqui, infelizmente, porque ele é só emprestado, só tem mais um jogo. Vai voltar eu vou gastar um dinheiro depois para melhorar o time, até gostaria que vocês que assistem aí quisessem dar dicas, dar ideias de quem que eu boto aí, quem que eu vou comprando, que eu já tô com 16 mil coins para ir melhorando o time titular, mas enquanto isso a gente joga com ele mesmo, assim, desse jeito. Despedida do Hazard. Out. O que que eu tô achando de diferente nesse FIFA? Tudo, cara. Se você jogou o FIFA 15, como eu sei que você jogou, o FIFA 15 era jogo de correria. Nesse aqui, correria não rola. Fazer um de jogadores brasileiros é uma opção bacana também. Mas eu quero tentar primeiro, antes de fazer outros times, eu quero fazer um time da Barclays legalzinho. Pra ser o time titular, eu posso fazer o de brasileiros como reserva. Pois é, essas três derrotas foram em parte, porque eu tava jogando com o passe no manual sem perceber. Em parte também, que você tem que levar em consideração, ô Giovanni, é que todo mundo começou ontem, né? Essas três derrotas foram ontem à noite, e a maioria das pessoas que jogou ontem à noite eram pessoas absolutamente viciadas que nem eu, que compraram ontem que nem maluco. Então... o que aconteceu foi basicamente isso. Mas vamos lá, vamos ver. Hoje eu joguei duas partidas, um empate e uma vitória. E aquela derrota que você viu lá do draft. Então, vamos ver. Vamos ver como é que rola. O que vale aqui no 16 é o passe. É tocar a bola. Se não tocar a bola, o tempo todo, não rola. Ah, Hazard, que passe é esse, maluco? Passe de fumador de cocô. Ah, Hazard, não faça isso comigo. Você não é o Hazard ator. Ah, pegou em alguém. Ah, bom. Cruzamento. Ah. Eu acho uma boa, Giovanni. Eu acho uma boa, sim, mas eu vou... Primeiro eu preciso... Como você viu, meu time titular tá fraco ainda, então eu preciso dar uma melhoradinha nele. Cruzou. Ah! Tem que ter um time forte, mais ou menos forte, né? Pelo menos todo raro, pra depois eu melhorar, fazer um segundo time, porque senão eu fico com dois times fracos e não adianta. Tirando. Boa. Marcação do cara. Nossa. Ah, não mete essa. Chegou, tomou. Nossa. Esse meio campo aqui, esse Britton, eu gostei dele, cara. Ele é não raro, mas ele é habilidosinho. Como sou palmeirense, eu vou comprar todos os jogadores do Palmeiras. Pois é, cara, eu sou vascaíno, então se eu comprar todos os jogadores do Vasco, eu vou para a segunda divisão. Ou pra, no caso aqui, para a 11ª divisão. Então não rola. Vamos lá. It's war.
Vamos, vamos. Ah, inventou. Mais uma vez o cara inventa a falta. Eu sei, eu continuo Vascão, Walter, mas tá brabo. Tá brabo, você tem que admitir que o negócio tá feio. Opa, Rondon ganhou na cabeça. O Henrique fez um gol no primeiro jogo aí. Que cruzamento é esse, velho? Caralho. É isso aí. Surra nos gringos com os jogadores brasileiros. O jogador brasileiro... Não é tão bom quanto era mais. Porque a correria não importa mais tanto. O jogador brasileiro sempre tem pace alto. Faz. Ah, que cabeçada é essa? Puta merda, Hazard. Ainda tô desacostumado com a lerdeza desse jogo. Ah, rarará. Depende de quem tá jogando, né, KPZ? É. Não, com certeza, com certeza. Rolou atrás, Carrick. Tá lá, 1-0. Gol de Rondon. O Rondon, cara, ele não é nem tão ruim, não. Que é que a gente tava acostumado com o jogador do FIFA 15 já de final, que a gente já não jogava com o jogador nível 80. Ele no FIFA 16, ele tá bem proporcional, assim. 4 de skill, 4 estrelinhas. 80 de pace, chute alto. Ele é um bom jogador. Ah, falta, né? Sempre gostei de jogar com times médios sem alopração. Ah, isso é... Eu tento jogar com o time que eu me adapto melhor mesmo. Depende do time. Tem vezes que jogador que o pessoal nem gosta, eu gosto. Por exemplo, no outro FIFA, o pessoal reclamava porque eu jogava com o Diego Costa e não o Agüero no ataque. Tinha coin pra botar o Agüero, mas não gostava de botar o Agüero porque eu preferia ter um jogador forte na frente. Tomamos. Boa. Ah! Pá, marcação. Caralho, com X o passe. Já tô notando isso. Vocês vão notar quando vocês forem jogar. Com o X, algumas vezes a bola sai, o passe sai alto, mesmo sendo X. Ah, Britton. Porra. O passe também tá diferente. Não tá do jeito que era, não. O goleirão saiu sem eu mandar, não precisava. A bola pro Berguz. Cruzamento horrível, meu Deus. Que horror. Olha lá, o L1 triângulo não funciona mais tão bem. O cara não recebe na frente. Como se fosse uma espécie de treino. Se você tem que jogar com times contra os fracos. Sim, sem dúvida. Se você consegue jogar bem contra os times jogados fracos. Se é considerado fraco, você consegue jogar bem com um time bom, né? É que nem você nadar com um lastro, com um negócio segurando, né? Fazer exercício com peso. Você está fazendo da forma mais difícil. Quando você for fazer sem aquilo, é mais fácil.
Exatamente. Ih, caralho, lindo drible, golaço. Fui ler o que você tava escrevendo, tomei um gol. Que merda. Tá bom, vamos lá, 1-1. Esse foi o erro aí do carrinho, tinha que ter esperado, segurado. Mas vamos lá, vamos ver. Começando aí no FIFA 16, vencendo as mães. Da trave, puta merda. Ah não, que passe, caralho, que passe é esse que ele deu? Bate, meu irmão. Bate, Brito. Daí. Puta merda. Vamos. Tá lá. Rondon de novo, tá vendo? Rondon tá fazendo a graça. O colocado, ele tá diferente também, Giovanni. Aliás, tá tudo muito diferente. Caralho, que tela branca. Ele tá muito diferente. Ele não funciona mais do jeito que funcionava no 15, não. Inclusive, aquele chutinho de fora da área. Mandrake cruzado, colocadinho com R1. Ou no seu caso, que você é do Xbox com RB. Não funciona mais, não. Não daquele jeito. Só se for de outro jeito. Daquele jeito não funciona, não. É nossa. E agora, pra quem? Chega. Chega. A grande dificuldade pra mim de começar a jogar o FIFA novo é que você tem que apagar da sua mente as coisas automáticas do FIFA velho. Esse cara é muito lento, esse meu ponto. Muito mesmo. Olha lá, esse chute aqui, ó. Ele não funciona mais. Ah, Hazard. Pega. Se despede com gol, Hazard. Caralho, o que que ele fez isso? Eu vou experimentar de novo. É rasteirinha fraca, ainda funciona. Mas o colocado eu já tentei também e não fiz. Já fiz mais gols inchando o pé do que no colocadinho. Mas vamos tentar. Opa! Chega. Ah. Chega no Rakitic. Hazard, porra, não é possível que você erre todos os passes. Logo você. Defesa. Vamos lá. Chega lá, coreano. Kim Jong-un. Boa, Foster. Esse esqueminha do drible dentro da área. Eu já fiz alguns gols assim também. Esse está funcionando bem. A marcação não está conseguindo, ou pelo menos a gente ainda não está com o esquema de tirar isso. Nossa. Foster, lá na ponta no Hazard, vai. Rondon. Boa bola. Ah, dei mole. Agora dei muito mole. Agora dei muito mole. Não tinha que ter virado pra lá nunca.
Olha lá, o cara, ele dá um passe para absolutamente ninguém, eu não tô entendendo. O drible de corpo é com L, no seu caso LB. Eu seguro o LB, vou fazer, tentar fazer um aqui para você. Seguro o LB e mexe o analógico. Boa, Carrick. Tira. Tira. Assim, ó. Agora, como é que a gente encaixa isso na jogada? Tem que treinar ainda. Não, Giovanni. Esse jogo... Aquele era do draft. Então, deixa eu explicar o que é o draft. Espera aí, só um instantinho. Ah, deu passe errado. O draft... Foul. Esse time, apesar de ser parecido com o time que eu peguei no draft, ele não é o mesmo. O draft é um sorteio. Ele custa 15 mil moedas para você sortear. Espera aí que senão eu vou tomar gol aqui de tanto falar. Espera aí, um segundo. Vou mostrar pra você como é que funciona. Eu tenho até um vídeo no meu canal. Se eu não conseguir explicar bem aqui agora, você dá uma olhada lá no canal que tem um vídeo. É o draft, exatamente. E aquele era o time do draft. É, esse time aqui, apesar de ter o Rondon, ter o Hazard, ter o Luiz Henrique, o José Henrique, quer dizer, ele é outro jogo, é outro time. Faz, porra! Tá lá! Ó, encheu o pé e fez o gol. Dessa vez funcionou. Ah, beleza. Essa é que demora um pouco para eu ler o que você escreveu. Tem um delay. Na verdade, você demora um tempo para ouvir o que eu estou falando. Eu leio na hora, falo, mas só como tem um delayzinho, ó, demora para você ouvir o que eu estou falando, por exemplo. Você acabou de escrever o que foi gol faz poucos segundos. Então, tá aí, 3-1, vitória, Rondon, melhor homem do jogo. Até que foi bom. Ganhamos mais um dinheirinho. Vamos mostrar aí pra quem chegou depois os golzinhos de novo, bem rápido. Gol do Rondon. Olha lá. Recebeu. Chute. Encheu o pé, bateu, meteu o gol. Prisma empatou. Tá difícil porque ainda é a galera que joga bem, né, cara? É porque nos primeiros momentos não tem ninguém na primeira. Não tem ninguém na primeira divisão. A primeira divisão não existe, né? A primeira divisão, o cara, ninguém jogou partida suficiente pra estar na primeira divisão. E aqui o último gol. Cadê o último gol? Aqui o gol do Berguz. Rolada. Passa por dentro, bate forte. Todo mundo está começando agora, ou começou ontem à noite. Então, opa, ganhamos mais um dinheirinho. Vamos ver se a gente vendeu alguma coisa aqui. Ó, já vendi mais alguma coisa. O que, que a gente vendeu? Mais um LM para LW. Mais um. Isso aqui é uma mina de dinheiro. É a mina de dinheiro. É só você vir aqui no Transfer Market. Procurar até 1.100 vale. Ó, dessa vez, nem 1.100 tem. Ó, só, por isso tá vendendo tanto. Ó. Mais barato é 1.400. Vai vender todos aqueles que eu tenho para vender ali, com certeza. Mas a gente não precisa comprar o de 1.400. A gente espera que depois aparece outro. Então agora o que, que eu vou fazer? Olha só. Aqui é o draft. Slimani do Sporting é uma boa. Centroavante cabeceador. Com certeza. Agora, acabou o contrato de todo mundo. Olha que delícia. Inclusive do Hazard. Hazard agora
vai dar adeus ao time. Botar aqui o jogador que tava, não, que é da posição mesmo, que é o que eu comprei, que é esta merda aqui. Comprei bem baratinho. E agora vamos começar a botar aqui uns contratinhos na galera aqui. Vamos ver aqui. Não vou gastar esses contratos altos com esses caras merdas. Vou deixar os contratos. Deixa eu trocar o jogador aqui. Mas esse aqui também vai com esse contratinho aqui de 10. De 8. Esse outro bosta aqui também vai com esse contratinho aqui. O Britton acho que até vou segurar um pouco mais, que eu gostei dele. Vou botar esse douradinho aqui nele. O Carrick também pode ser um douradinho. O José Henrique não precisa ainda. Evans vai rodar já já. Colottini também vai rodar já já. Ainda tem alguém precisando de contrato? Ward, Foster. Gostei do goleirão Foster. Então vou botar esse aqui nele. Vai ficar durante um tempo. Tem agarrado bem, tem braço. Então não tem problema. Agora já são as reservas. Vamos ver se não tem ninguém lá na frente que precisa de contrato ainda. Rondon, não. Beleza, todo mundo de contrato. E agora, o técnico também, né? Será que eu tenho algum contrato de técnico? Tem contrato de técnico. Então, vamos lá. Daqui a pouco eu vou. Uma coisa que eu tenho contrato para também em breve são os treinadores para aumentar o meu bônus de contrato. De repente eu podia contratar alguma coisa agora, né? Tô com 21. Então a gente joga mais uma e depois eu contrato. Porque como a décima divisão está me fazendo penar por causa das três... Se não fosse as três derrotas, eu já tinha subido, né? As três derrotas que estavam tudo no manual, eu errava todos os passes e ainda perdi de pouco. São com mais duas vitórias, eu já subo de divisão. Então, de repente já é um esquema. Vou fazer mais um joguinho. Depois a gente contrata. Vamos lá. Não vai nem descansar o time não. Normalmente eu descansaria. Ia jogar uma partida com o time reserva. Mas esse time reserva... Reserva no single player, né? Então... Esse cara aqui tem que sair urgente. Deixa eu ver só aqui antes disso. Vamos ver. Esse cara é muito ruim. Achei que ele ia ser mais ou menos, mas ele é uma bosta. Vamos ver aqui quem que a gente bota aqui. Não quero RF. Eu quero... Aqui, eu quero um RW ou RM. RW ou RM. Vamos ver RW. Tem Barbo, Zaha, não, eu não quero nenhum dos dois. Bom, tá cobrando muito caro e Pace não é tão importante mais. Então vamos ver os RMs. O que, que vocês acham aí? Ó, Mata, um jogador interessante, mas é muito lento. William e Walcott vão estar os olhos da cara e também continuo dizendo, não vale mais tanto a pena. Navas também. Shaqiri talvez seja interessante. Eu tô em mente no momento melhorar meu time botando liga inglesa aqui. Esse aqui deve estar barato. Chuta bem. Ó, ele chuta melhor do que todos esses. Estão por um ponta. Ele vai jogar de ponta. Ele é melhor do que todos eles. Só passa pior do que o Mata. A corrida dele não é tão ruim. E eu também não estou ligando. Eu acho que vai ser o Lamela.
O fraco dele é o físico, mas olha, ele tem um dribbling bom. Vamos ver quanto tá essa criança. O Fuedinha, obrigado pela dica. Eu também tô achando que eu vou pegar ele. Vamos ver quanto que ele tá aqui. Ó. Vamos ver aqui. Vamos procurar por ele. Vamos ver. 3 e pouco. Ele é canhoto? Ele é canhoto, exatamente. O que é bom para um ponto. Se ele fosse jogar de ala, eu já não acho ele de RM, eu já não acho ele tão bom porque ele é canhoto. Mas ele jogando de RF, qual que é a posição ali, eu acho que é uma boa. Vamos ver quanto tá. 3, 8, só tô dando 3.800 nele aqui, ó. Tem um buy now 3.900. Então vamos fazer o seguinte. Aqui, ó. Isso aqui é um esquema que o pessoal costuma esquecer. Costuma esquecer de brincar. Como faz? Dá mole. Olha lá. Tem gente dando 3.800. Vamos ver qual é o buy now máximo que a gente acha dele aqui, ó. Vamos ver aqui. Vamos ver se a gente acha um 3.700. Vamos ver. Aí, ó. 3.700, 3.400. Pronto. Tá comprado. Ah, não. Já compraram. Então vai de 3.600. Pronto. Pronto. 400 a, 200 a mais não vai me fazer mal. Já vou ter uma melhorinha aqui. Send to club. E vamos botar aqui, ó. Vamos ver se o time já atualizou certinho. Já atualizou. Olha lá que beleza. Agora as coisas já estão melhores. Ó. Tem que melhorar. É o chemistry desses dois aqui, passando eles para LF. Mas eu não vou gastar isso agora, não. Tá, por enquanto dá para levar. Então, ó. O AEU é canhoto também. Eriksen, sem dúvida, é uma boa pro meu meio de campo. Será que a gente já contrata? Vamos lá, vamos gastar dinheiro. Vamos gastar dinheiro. Foda-se. Falou, Alt. Abraço, cara. Valeu mesmo, meu irmão. Abração. Vamos ver aqui. Quem que tá pior nesse meio campo? Esse cara aqui, eu gostei dele. O coreano aqui, o Kisuen Sung-yeng, ele... Ele é bem lentão, tem um passe razoável. Vamos ver como é que... Vamos dar uma olhada aqui. Swap player. Vamos ver aqui. Não precisa ser só CM, não. Vamos botar o Khan. Vou botar de Khan, um Khan aqui pra gente procurar. Khan. Da liga inglesa. Vamos ver quem que tem. Tem o Davi Silva, um zilhão. Esses caras muito caros. Por enquanto não. Vamos ver quanto tá o Eriksen. O Eriksen, de repente, é mesmo uma excelente opção. O próprio Firmino também é uma opção boa. Bom chutador, bom driblador. Tem mais corpo. Vamos ver quanto tá o Eriksen. Vamos ver quanto tá o Eriksen. Eriksen, quanto você custa? Eriksen, não vou gastar esse dinheiro aqui agora não. 20 pau não rola. Vamos ver o Firmino. Firmino. Roberto Firmino. Também tá pra lá de 15. É, então não. Não rola. Tem excelente passe. Não, Eriksen é excelente. Eu só tô preocupado com o dinheiro. 12. É, não vou comprar agora ele não. Deixa eu juntar mais um pouquinho de dinheiro. Quem mais que a gente pode ver? É, a Firmina, mas até... Mas se você comparar, na verdade, quer ver? É, aqui, ó, Khan. Se você comparar, olha o dinheiro entrando. Não é no Transfer Market. Fernandinho também. Fernandinho deve estar caríssimo, né? Mas vamos ver aqui, só pra mostrar o que eu tô falando. O Firmino, aqui ó, ah não, cadê? Liga, pronto. Aqui, o Firmino tem 78 de passe. E o Eriksen, cadê o Eriksen? Sumiu o Eriksen? Ah, tá ali o Eriksen. Olha lá, você compara ele com o Firmino, ele ganha no passe em 6 pontos. É um passe bastante melhor mesmo. O Eriksen é bem melhor, mas não vou gastar esse dinheiro agora não. De repente, vamos ver quanto tá o Fernandinho? Vamos ver quanto tá o Fernandinho. Não, Eriksen não. Vamos ver quanto tá o Fernandinho.
É, mas o Wolfsburg não vai bater aqui com o meu time, né, cara? Fernandinho. Quero ver no Transfer Market quanto que tá. Ah lá, 15 pau também. Isso a gente ou lucrar um pouco mais, usar mais o dinheiro pra ganhar. Ó, 14, 250, 14. 17, 16, 15 e pouco. É, vamos esperar então para trocar o meio de campo por enquanto. Dá uma segurada. É, vou só dar uma última olhada aqui. Vamos ver em CM. Quem que pode ter também? Não, mas da Liga Inglesa sempre zero essa porra. Fábricas muito caro, Schweinsteiger. É um cara interessante pra gente botar depois, mas também, Churré também, muito bom. Temos o Arteta, não. Wilshere é bonzinho. Dembélé é bom também, mas acho que eu não vou gastar dinheiro com isso agora não. Vamos botar de volta o japonês lá, o chinês. E que se dane. Meu clube. Kinyong Xinyongzhong. Pronto. Jogar mais uma partidinha, testar o Lamela. Salve, Gabriel Felipe. Salve, salve. Beleza? Vamos, então, testar essa formação aqui, com o Lamela na frente. Ver se dá uma melhorada em relação àquele cara. E eu vou fazer o seguinte também. Esse cara aqui não tá no meu time reserva. Então... esse aqui, né? É. Eu vou começar a mudar o time reserva aqui. Vou botar o... ah, não. É botar aquele cara que eu tirei aqui, ó. Cadê? Qualquer posição do meu clube. Esse cara aqui. E o Éder. Vou botar já eles na reserva aqui. Porque aí a gente já começa a usar o cara. Já começa a atualizar para um time gold, esse time bronze horroroso aqui. É, tá bom. Só vai para reserva aqui. Pronto. Vamos lá. É, com 70k faço que time no X1? Tem o meio de campo do Everton, que é bom, não me lembro agora. Da seleção inglesa. É, também não tô lembrado. É, cara, com 70k... com 70k... eu faria um time... ó, e ó, já vendemos mais coisa aqui. Deixa eu só botar a galera pra revender. Ó, mais 3, mais 4, ó. Falei que isso aqui ia vender tudo. Released. Eu faria um time. Eu gosto de time da Liga Inglesa porque costuma não ser muito caro. E costuma ser bom. Costumo começar com o time da Liga Inglesa. E lembrando sempre que no Xbox One você consegue comprar as coisas mais baratas do que no PlayStation. Então é sempre mais vantajoso você jogar no Xbox One mesmo, em relação a isso. Vamos ver se surge alguma coisa aqui, não. Não, então tá sem nada, então vamos pro jogo. Online Season. Play Match. Vamos testar o Lamela ali na ponta. Vamos ver no que dá. Procurando. É, vamos lá. Porra, não acha ninguém? Não é possível.
Barkley, sim, já lembrei dele. Esse mesmo, ele é um bom jogador mesmo. Vamos lá. Porra, não acho essa merda. Vou tentar desligar e entrar de novo. É, o jeito é contratar, né? Vamos tentar mais uma busca. É, estranho, né? Não ter ninguém disponível. O jogo já acabou de sair. Todo mundo querendo jogar. Por isso que eu demorei a conseguir no draft lá também. E é isso que eu também estava te falando, que assim, a décima divisão está difícil ainda, porque afinal de contas tem pouca gente, quase todo mundo comprou, são os mais tarados pelo jogo, né? O resto vai esperar sair com, sei lá, com a voz do Thiago Leifert, com não sei o quê, o disquinho. É, vamos contratar então. Vamos contratar. Vamos ver quanto tá esse jogador aí que você tava falando aí, o Barkley. Vamos ver. Até o mercado ainda tá bastante vazio, pouca carta. Aqui, ó. Ross Barkley, esse aqui, né? Ele mesmo. Vamos ver. 3.800. 3.800. Vamos. Será que tem? Eu acho que estão dando demais para esse cara, hein? Esse cara também não é lá. Ah, o DPI? Vou te mostrar o DPI quanto que tá. Já dei uma olhada mais cedo. O DPI tá caro pra cacete. O pessoal ainda não se deu conta que não faz mais tanta importância. Não tem mais tanta importância o pace. Olha isso. 44. 40. Muito dinheiro. Então não rola ainda. Entendeu? Por isso que eu prefiro ir jogando mais calmo. Deixa sair um Team of the Week aí pra melhorar. Como é que é? Sigurdsson? Esse nome aí é louco, hein? Esse nome é muito louco. Deixa eu ver aqui. Vou botar pela liga que é mais fácil achar. Barclays Clube. Sanse. Ok. Vamos ver aqui. Britton Williams. Zagueirão. Esse zagueiro é bom. Gosto dele. Britton. Ah, esse aqui, né? Esse é bem lentão também, mas chuta bem e passa bem. 800. Ah, por 800, vamos dar um compare price nele aqui, vai ver quanto ele tá saindo. Ó, 650. Ah, por esse preço assim, eu acho que eu vou pagar, hein? Por esse preço eu vou pagar. Deixa eu ver quanto que tem um buy now dele aqui. Vamos ver um buy now. Vamos procurar ele aqui. Aqui, esse aqui, né? Ele mesmo. Então vamos ver aqui o buy now aqui. Vamos ver se rola um buy now de 800. 900. 1000. Ah, o pessoal não tá. Também não tá tão barato assim.
serve de meio armador, sim, com certeza. Vamos dar uma olhada aqui quanto que o pessoal tá pagando agora. Ó, já tá em 1.000. Já tá em 1.000. Vamos dar um lance. Vamos ver até quando vai isso aqui. 1.100. Vamos ver se vão subir o valor ou se vão me deixar os 1.100 aqui. Ah, 1.300, que isso, que grosseria. 1.400. Ih, já subiu mais. 1.500. Vamos ver até onde vai a brincadeira. É, 1.500. Será que vão deixar pra mim? Tá bom. Devo ter pago um pouquinho mais caro do que deveria, né? Mas comprar logo também. 200 de moeda não faz tanta diferença. Aí eu boto ele ali no lugar do japonês lá, não, do coreano lá, que eu não consigo falar o nome. Olha lá, tá comprado. Tá comprado, vamos voltar aqui então pra mandar ele pro clube. Advance. Send club. Agora eu vou trocar aqui porque eu não tô vendo como é que faz de outro jeito. Vamos ver o que a gente tira. Eu vou tirar esse China aqui, cara. Que ele não é grande coisa. É, eu vou puxar esse Briton aqui pro lado. Ah, puxo o Briton pro lado. Se bem que o chinês é melhor que o Briton, hein? Vamos comparar aqui os dois. Base, o chute do Briton é bem pior. O passe do chinês também é melhor. Dribbling. Mas ele tem mais defesa. É pouco mais defesa. Acho que eu vou tirar. Vou tirar o Briton, apesar que eu gostei. Vou tirar esse cara aqui. Gostei do outro, mas vamos botar aqui o Campo. Cadê o Sigurdsson? Sigurdsson. Pronto. Agora o negócio aqui é o seguinte, deixa eu ver qual a altura dessa criança. 6 pés e 1 polegada. E o Carrick? 6 pés e 2 polegadas. É, então as 6 e 1 já basta. Já basta. Então tá bom. Vou só botar o cara aqui de reserva. Tirar um corno desse aqui. Tirar esse cara aqui. Swap. E botar o Briton aqui. Briton. Pronto. E agora a gente troca aqui. Tá aqui, ó, eu, ó. Aqui, ó. Acho que já tá legalzinho. Vamos tentar de novo jogar? Vamos mais uma vez aqui buscar o adversário. Single player não? Ai ai ai, fiz merda, sai! Online. Vamos lá. Vamos pro jogo. É, só faltou o Gomes mesmo. Opa, agora já achamos o adversário, achamos rápido. Ele vai de River ou a gente vai de Boca? Quer dizer, a gente vai de River e ele vai de Boca, tá bom?
time brasileiro, time bacana aí, ó. Goleirão do Atlético Mineiro. Bacana. Got a bit of time in hand here, but today they can settle the promotion by winning the match. Yeah, I mean, it would be disastrous for them if they didn't manage to clinch it now with more than one game remaining. Well, here is the team sheet for the home side. Ben Foster starts in goal. Johnny Evans plays alongside Fabrizio Colaccini in the heart of defence. Michael Carrick plays with Ki Sung Young in the centre of the park. Não, Rondon é melhor. Rondon tá com pace legal, chute legal. Rondon tá um bom jogador. Rondon tá até carinho. Tava, acho, quase 4 mil antes. Olha a bola no Carrick. Olha a bola no Lamela. Tá lá. Tá lá. Gol de Lamela. O ideal é conseguir logo essas duas vitórias que faltam, ser campeão da décima e subir logo de divisão. Roubamos. O coreano quase foi tirado do time lá, o Kim Jong-il lá. Ele ficou puto e falou, agora eu vou jogar. Olha a bola pro Rondon. Olha a bola pro Rondon. Não, Zé. Porra, o que que o cara tava fazendo lá dentro? Ainda bem que ele não pegou na bola, que é assim, impedimento. Pelo menos aqui a gente segue no jogo. Tá impedido, tá impedido. Chamar o jogadorzinho aqui, fazer um negócio com calma. Vamos lá, Kim Jong-il, ditador. Puta merda, ditador coreano, que passe é esse, hein? Ó o passe no Rondon. Rondon jogando até aberto nas pontas. Nossa. Cruza Rondon. Ah. Chega, Carrick, chega. Olha o Lamela. Cruzou. Ah, não. Tinha que ter cruzado lá, mas um pouco atrás, não ali. Isso. Boa. Ah, não deu pra matar essa bola. Vamos lá. Vamos, Rondon. Toma a bola dele, Rondon. Lamela. Que bolão. Que bolão. Ah, caralho. Segura, Hudson. Galera que tá estreando hoje jogando bem. E agora? E agora? Ah, a mão do goleiro. Opa, opa. Pega. Aperta aquele peida. Ih, caralho. Volta, José Henrique. Volta. Isso, nossa. Carrick ali no meio. Não é aí o seu lugar, Carrick. O que você está fazendo aí? Está atrapalhando o jogo. Sigurdsson. Chega, chega. Foster. Cara, eu gosto. Esse goleiro foi meu goleiro. Primeiro goleiro também no 15. E ele é um bom goleiro. Apesar de não ser raro. Ele é alto, ele é forte. Um bom goleiro. Muito barato.
quem tá começando. Aí o... Não. De vez em quando você aperta tudo X e ele tá fazendo isso. Eu não tô entendendo bem por quê. Vai, Colotini, na cobertura. Na cobertura. Isso, garoto. Beleza. Com calma. Olha o Sigurdsson. Bom passe. Olha o Rondon. Tocou no José Henrique. Devolveu no Rondon. Jogou na área. Rondon recupera. Olha o Lamela. Meu Deus! Tentei chutar forte no canto aqui, que no 15 funcionava. No 16, aparentemente não é tão fácil. Ou não é esse o tempo. Cara, se a galera do PlayStation joga mais PES do que FIFA... Olha, eu até botei lá na minha... É mito, eu acho. No Brasil, existe uma quantidade muito grande de jogadores de PES. Mas é o único lugar do mundo. É, se você entrar lá na minha página do Face, tem um gráfico que a gente fez analisando o VG Charts, que é um site americano de vendas de jogos. E nesse site, nesse gráfico, a gente mostra que o... Puta, que passe horroroso nas costas. Que o FIFA, no último, o FIFA 15, vendeu 10 vezes mais no mundo do que o PES. 10 vezes mais. O PES vendeu 1 milhão, mais de 10 vezes. O PES vendeu 1 milhão e pouquinho de cópias. E o FIFA vendeu 15... Ah, tô falando demais. O FIFA vendeu 15 milhões, quase 16 milhões. Então, é mito. É que no Brasil tem ainda muita gente que joga PES. Aff. Não. Esse gol foi de bate-papo. Muito bate-papo, pouco jogo. Olha lá. Passe de bola mais pra gente. O cara deu um chute e fez o gol. Tem que melhorar o nosso passe também um pouco. Vamos lá. Não, se o seu ok foi pedindo desculpa, não tem problema. Eu gosto de conversar jogando mesmo, mas dessa vez eu meio que desconcentrei. Vamos lá. Vamos lá, Mela. Falta. Boa. Ah, o zagueiro saiu na marcação. Vamos lá. É nossa, hein? Nossa, beleza. Opa! Isso não é falta não, seu juiz. Caralho. É nossa. Carrick, devagarzinho. É a pessoa... A marcação dele tá em cima. Daqui. Boa bola. Aí, cruzou. Ô, Rondon. Olha o Rondon. O artilheiro Rondon bota o KPZ na frente de novo.
tá em 2-1. Cara, se nós brasileiros jogamos futebol melhor que os gringos, eu acho assim. Se você está querendo saber se os nossos jogadores profissionais são melhores que os profissionais gringos, eu já não sei mais. O áudio tá bugado? Tá bugado para todos? Tá bugado para todo mundo? Por favor, aí responde. Ah, sim, mas normalmente o online a gente acaba jogando com muito brasileiro, né? 3-1 de novo, eu só tô fazendo 3-1. Beleza, galera, responde. Talvez seja a conexão aí, cara, que esteja dando esse problema. Roubada. Contra-golpe. Quebra ele. Sai, goleiro. Sai, goleiro. Isso. Calma, aguenta. Aguenta. Agora o Lamela tá lá na frente. O Rondon tá lá na frente. Não, o passe não foi bom. Não era ali. É, o Temporadas é um modo que eu joguei bem mais fácil do que o Ultimate Team no outro campeonato. Isso é pênalti, seu juiz. Isso é pênalti, seu juiz. Eu ganhei o título do temporada na primeira divisão 3 vezes e no FUT eu ganhei uma. No 15. Então, eu acho que realmente o temporada o pessoal tem jogado menos, talvez, não sei. Mas o FUT... Ah, não tá, tava impedido. Ainda bem que não passou. Agora eu posso roubar a bola. Ah, rouba a bola de novo. Meu Deus, mas os passes estão muito esquisitos, tanto dele quanto meu. Deve ter alguma diferença no passe aqui que eu ainda não percebi. Vamos, Rondon. É, eu acho o Ultimate Team o modo mais legal. Ô, Juizão, dá uma falta aí, né, Juizão? O cara puxou a camisa. Porra, abraçou, deu beijo. Ó, o cara fazendo graça ali, velho. Até uns 3 FIFAs atrás, assim, até o 13, de repente, o modo mais competitivo era o Temporadas. Temporadas era o modo onde eu que gostava de jogar mesmo, jogava. Assim, maioria, né? Não tô falando que quem jogava. Mas a maioria que gostava de jogar, jogava no Temporadas. E no Ultimate Team era mais quem gostava de zoeira e tudo mais. Isso mudou. Olha a bola, olha a bola. Isso não é pênalti. Pô, bacana, Giovanni. Pois é, também sempre cheguei na primeira divisão. Mas eu achei mais fácil, até porque eu joguei quase nada do Temporadas nesse último. E cheguei na primeira divisão e fui campeão 3 vezes sem muito estresse. Eu joguei muito mais vezes o Ultimate Team e não consegui ganhar nem de perto tantas vezes. Passou. Boa, Rondon. Rola no Kim Chong Yang. Rola no Lamela. Vai, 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 garoto. Chega que tu chega. Chega que tu chega. Ih, quebrou a perna do Rondon. Rondon sentiu. Craque do time. Olha lá, bola pra ele sem querer, né? Porque não era pra dar pra ali. Rondon ferido. A bola para Ayu. Ayu. Ah lá, chutei a colocadinha, também não entrou. Ah, bacana, Giovanni.
Então, provavelmente você joga melhor do que eu. Tudo bem que não pegue ainda esse meu futebol aqui como referência, porque eu ainda não peguei o jeito, não, do 16. Já tô me acostumando. Ainda não vi os macetinhos. Valeu, valeu, maneiro. Pedido. Nem vou. Terminou. Mais um 3-1. Pessoal aí que tá assistindo, aproveitando fazer aquela propagandinha, quem não conhece o canal, já que o Giovanni falou, dá uma passada lá no Facebook, procura a Capezeta, vocês vão achar. E deixem aquele favorito aí no Twitch, para sempre que eu entrar online vocês ficarem sabendo. Valeu, eu falei, o grande, se eu não fosse aqueles jogos de ontem, que foi um horror, porque foi um tal de... Vocês vão ver, eu tô preparando o vídeo com os jogos de ontem, e você vai ver como eu errei passes horríveis. Por quê? Por causa da porra do negócio de jogar no manual. Jogar no manual foi o fim da picada. Se não fosse essas três derrotas, ia ter três vitórias, um empate, ia estar bem normal o negócio, mesmo para o início de FIFA. Vendi mais três coisinhas, vamos ver o que a gente vendeu aqui. Vendi o Keita, olha lá, 450. Vendi mais um Fitness. E vendi mais um LM pro LW. Sensacional. Vou ver se aqui... Ah, não esqueci de dar o Relist. Vamos ver aqui se a gente consegue um... Se a gente consegue um outro daquele ali pra gente brincar. Vou botar pra vender logo. Max Buy Now. Vamos tentar 1.100. Opa! Opa, olha aí de 1.000. Olha aí de 1.000. Acabou de sair por 1.700, tá vendo? FIFA 16 está parecendo o melhor futebol de todos os tempos. Cara, eu tô gostando e tô achando esse negócio de você não ter só aquela correria, você ter que tocar bola e tudo mais, bem bacana. Mas já já alguém vai descobrir um macete forte e vai foder o jogo. Mas faz parte. Esse aqui, ó, também é muito bom. Só que esse aqui é um investimento mais alto. Olha só. Vou mostrar o primeiro buy now que tem dele. Deve ser mais de 2.000. RM para LRW, em vez de LM para RW. Olha lá. 2.200 não tem. 2.600. Ah, tem 2.500 aqui. Então, se você acha um por menos de 2, por menos de... Você tá achando por 1.000 e qualquer coisa, meu amigo. Compra e bota 2.600, 2.700, vai vender fácil. Fácil, fácil. Mas é mais incomum de achar. Já esse aqui, o LM para LW, quase toda vez que eu procuro eu acho pelo menos um. Normalmente até mais. Vamos ver se acha um. 1.200. Ó, 1.100, ó. Aí que beleza. A Sign Now. Matic é excelente volante. Matic estava no meu, até o meu último time do FIFA 15. Aí, mais um 1.600, 1.700. Vamos ver o preço. Vamos ver o preço. Deve estar caro. Vamos ver o Matic. Ah, porra. Aqui, ó. Players. Nemanja Matic. Matic, aqui. Não, buy now 1.200 eu nunca vou achar, né? Esqueci de esvaziar aqui. Vamos ver como é que tá. Pra volante, é claro que ele vai ser caro pra volante, né? Não pra um jogador. Mas, olha, 27.000. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Realmente, olha, 19, com faltando 1h05. Muito dinheiro ainda pra investir num jogador desse. Vai aos pouquinhos, a gente vai enchendo. É, o meu time, não sei se você conheceu o meu time, senão eu não vou precisar falar aqui. Meu time inglês no FIFA 15.
Se você não tiver conhecido, eu falo aí. Bom, agora falta uma partida da temporada. Podia comprar um draft, né? Fazer uma loucura aqui de comprar um draft. Ou então jogar aqui. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou jogar essa porra aqui de uma vez com o time reserva. A gente fica batendo papo aqui. Isso aqui é ridiculamente fácil. Deixa eu só trocar pro time reserva aqui. Opa, recebi uma mensagem. Vou trocar pro time reserva, tem que mudar aqui. Squad Builder, Squad Selector. Vou mudar logo aqui pro... Aqui, ó. O meu ponta. Mas se eu ganhar o título logo, eu vou cansar os caras, aí vai dar merda, entendeu? Vai cansar o time e não vai recuperar. Eu vou... Deixa eu trocar aqui e botar os outros jogadores aqui. N. Cadê? Cadê? Aí vou botar aqui o Lamela aqui. E agora eu troco o Lamela com o titular, o reserva que tá aqui, ó. Cadê ele? Aqui. Pronto. Quem era mais que saiu foi o Britton. Britton vai entrar aqui. Esse cara passa pra cá. Não. Fica assim mesmo. E... Quem era o outro? Aí o já tá aqui. Ah, podia... Sabe o que eu podia fazer? Já que é pra escrotizar. Os coins do FIFA 15 continuam no FIFA... Não, não, não continua. Vou botar o Rakitic alugado aqui que eu precisei pegar mesmo. É, isso aqui vai embora. Remove from squad. E aqui a gente bota o Sigurdsson. Sigurdsson. E o Eber aqui na frente. Com certeza não. Não, não fica, porque senão as pessoas não iam investir tanto como elas investem no jogo, tá? Não continua. Não. Aqui. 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 Agora vamos conferir se o time reserva tá certo. Goleiro, ponta lateral. 1, 2, 3, meio campo. Colottini, Foster. Tá certo. É isso aqui mesmo. Então vamos... Vamos rodar aqui. Jogar contra essa porcaria, dar uns 10-0 e acabar. Shooting Basics. Depois eu faço essa porra, vambora. Isso aqui vai ser só um passatempo aqui pra gente descansar os jogadores, senão eles vão cansar muito e eu vou ter que gastar dinheiro com fitness. Eu não tô querendo gastar dinheiro com fitness, é a última coisa que eu quero gastar dinheiro. Guerron! Caralho, o que eu fiz aqui? Apertei X em vez de quadrado? Chega. Claro. Que a gente fazendo um time reserva mais ou menos, só, nem que seja com aqueles jogadores horríveis lá do primeiro, já dá pra jogar um campeonatinho, alguma coisa com ele online. Aqui, eu vou até fazer os gols até 5 e depois parar pra passar mais rápido. Rafael Sobis.
Nesse nível de dificuldade aqui não tem estresse, quase não tem nem jogo. Só ir seguindo e fazer o gol. Ó, o goleirão saiu. Lembra você, Giovanni, que está jogando, você falou que está se dedicando mais agora ao Ultimate Team, você jogou pouco antes, lembra de fazer esse esquema, de não gastar dinheiro no início com fitness, e também o resto da galera, né? Entendi. E sempre botar um time na reserva do outro, que você não gasta dinheiro com fitness. Dá a bola lá na pontinha aqui, ó. E ó, o gol dos caras. Quase. E outra coisa que também é boa de lembrar é fazer o tradingzinho. Pode fazer esse aí que eu tô indicando. Faz alguma coisa para você ganhar as coins sem precisar gastar dinheiro de verdade, seja com moedinha ou seja com FIFA Points. Pois é, essa parte aí, dependendo de quando você começou, no FIFA 15, por exemplo, eu comecei no... também no dia do lançamento, eu ganhei também os 5 títulos rapidinho. O negócio é quando sobe mais. Quando você chega ali na terceira, na segunda, já fica... Pois é, é o que eu estava te falando. Como você talvez tenha começado mais no meio, mesmo assim você é campeão da primeira. Provavelmente, a não ser que aconteça uma catástrofe, eu perca, são 3 jogos que faltam. Eu perco os 3, não ganho nenhum. Que eu acho pouco provável, porque desde que eu botei o passe no automático, no assistido, as coisas voltaram mais ou menos ao normal, eu não perdi, só perdi aquele jogo do draft. Então, complica mesmo quando chega lá na terceira, dependendo da época, se for muito no início do jogo, já complica bem. A segunda e a primeira... menos, demora um pouco mais porque a galera não tem tanta gente, né? Não, eu só tenho o PlayStation 4 e tenho um PC, gamer, que eu jogo de tiro, jogo de estratégia. Não sei se você já viu alguma live minha de Battlefield 4. Eu gosto muito de jogar Battlefield 4 no PC. Olha o zagueirão aqui dentro da área. É isso, jogar com os caras bons é que é bom. Jogando no início aqui, normalmente muita gente que está jogando é bom. Muita gente é boa. Porque é o pessoal que é tarado pelo jogo e já compra na pré-venda, compra na loja americana, na loja dos Estados Unidos, em vez de comprar na brasileira para jogar depois. Aí, assim, quando sai o jogo mídia física no Brasil, é uma delícia jogar. Você ganha de todo mundo. Porque vê um monte de gente nova que nunca jogou. Aí é fácil. Mas esse início é sempre um pouco mais complicado. Mas mesmo assim, agora que resolveu o negócio do passe, parei de perder. Só perdi aquele draft que eu fiquei muito puto de ter perdido o pênalti. De repente o cara até conhece o meu canal, não sei se foi o caso, mas porque eu ensino a bater o pênalti sempre daquele jeito que eu bati, no meio e no alto. Vai ver que o cara até já conhecia. Pois é, quando você pegar no 1º de outubro, a maior parte dos caras que jogam há mais tempo, que jogam, são viciadões, já não vão estar jogando a décima.
como estão hoje. Hoje vai ter gente, né, muito boa, o melhor do mundo deve estar na oitava, sétima, sei lá. Então, isso é uma diferença. Você vai, já vai jogar com os caras, muitos caras desses já não vão estar mais nas divisões baixas. E o... isso vai facilitar. As divisões baixas vão estar bem fáceis nesse dia. Isso fora que a galera, muita gente que vai entrar é noob, né? Agora vai meio que ficar enrolando, tocando a bola para o tempo passar, porque gol acaba que o gol demora. Tem replay, tem comemoração. Tem que, a bola tem que ficar jogando. É isso aí. Isso aí, é o que eu tô fazendo também. O negócio é jogar logo. Chegar logo nas primeiras divisões e aí tentar se manter e tentar chegar na primeira e ser campeão. Eu ganhei um desses caras aí que eu não lembro. Um desses youtubers famosos aí, outro dia eu joguei com ele, nem sabia que era ele, porque eu não fico ligando o nome do cara na hora. E aí alguém veio me avisar, que eu até apareci no vídeo do cara ganhando dele. O jogo até que fiz um gol de cagada, perdi um gol na cara também, ganhei de 1-0. Perdendo um gol na cara e fazendo um golzinho de cagada. Ah, aí é mito. Aí você vai, se você conseguir botar teu nome no Footyred mesmo, entre os primeirões, são poucos que chegam lá. Eu nem sei se eu já cheguei lá, acho que não. Acho pouco provável. Até porque eu jogo muitos outros jogos, não jogo só FIFA. E já tô meio velho para essas coisas de leaderboard muito neurótico. Bom, vamos lá, já tá acabando aqui, pra gente poder jogar mais uma com o time titular e ser campeão da décima. Já tô com 36, cara. Duas filhas pra brincar, pra criar, trabalha, um monte de coisa. Dá um pouco de trabalho, não sei qual a tua idade, mas... É que eu não sou bom de mirar no videogame. Sou bom de mirar no PC. E ó, o cara aí chegou, Bandeirantes. Fica tocando bola pro tempo passar. Porra, também é foda que os caras de bronze são muito merda, né? Ó, a bola vai pro Rakitic, outro papo. Não vou fazer o gol, vou ficar segurando aqui a bola. Fazer uma graça. Vou dar um drible de corpo. Ah, então, esse aí, cara. A gente já tem uma certa idade, dá trabalho de ficar se concentrando, né? Nessas coisas. A gente brinca, eu tenho canal, me divirto pra caramba com o canal. Mas aqui é uma brincadeira, é uma diversão. Se eu quisesse ganhar dinheiro com isso aqui, eu tava fodido. Ou ia me dedicar mais, né? Sei lá. Mas eu me divirto bastante. E ó, já tô começando a preparar uns vídeos de tutorialzinho, tutorial de defesa, essas coisas básicas assim. O pessoal curte muito. Muita gente não tá ligado nem nos comandos, quanto mais em como defender mesmo, qual a melhor forma de defender. Especialmente, os meus tutoriais normalmente são mais voltados para quando você joga online, que é onde eu jogo melhor. Single player eu acho muito chato. Pois é, entretenimento total. Ah,
Só segurou a bola rodando. Pode até ser no pé dele, contanto que não saia. Eu também sempre joguei desde criança. Tem um vídeo lá no canal, o último Game Sem Mimimi, que é uma série de vídeos que eu falo opinião sobre videogame, etc. Que eu até falo de dos 10 jogos que mais me marcaram. E a maioria jogo bem velho, né? Tendo 36, então. A maioria dos jogos bem antigos. E futebol, eu tive uma época que eu fiquei sem jogar. Entre, sei lá, o FIFA 97, entre o FIFA 98 e o FIFA, o FIFA 10, eu parei de jogar. Eu não jogava mais jogo de futebol. Jogava só jogo de tiro, jogo de RPG, Mario Kart muito. Mario Kart é mito. Mario Kart do Super Nintendo, eu alugava na... alugava com os amigos e juntava na casa de um e ia jogar. É isso aí. Depois, se quiser dar uma olhada lá nos vídeos, dá uma conferida e até comenta lá os seus prediletos. Tá nas playlists lá, Games Sem Mimimi, o último vídeo é o que completa. São 3 vídeos mostrando os joguinhos. FIFA 97, pô, meu primeiro FIFA, o primeiro FIFA que eu joguei era o FIFA 94, que não podia ter jogadores com nome real, né? Aí o Romário era o Giancutiano. Giancutiano era o grande craque. Giancutiano era tipo, não tem aquele Alejo, né? Que o pessoal fala muito, nessa época eu não jogava. Do Alejo eu não jogava mais jogo de futebol, já tinha parado. O Giancutiano, porque eu fiquei sem videogame, eu não jogava mais videogame, só jogava no computador. O Giancutiano era um mito. Era o Romário no FIFA 94. Acho que não chamava nem FIFA 94, mas era o de 94. É, esse é velho. Depois tu bota aí no Google Giancutiano. O nome mais escroto do mundo, era o Romário. FIFA 94. Mas o primeiro jogo de futebol que eu joguei, eu não lembro nem o nome, era do Atari. Eram 3 bonequinhos, você controlava os 3 bonequinhos assim, ao mesmo tempo. Eles andavam todos para o mesmo lado. Você botava para a esquerda, andava os 3 para a esquerda, tipo formando um triângulo. E os adversários também com 3 bonequinhos. Era muito, muito tosco, mas era muito maneiro. Para a época, assim, eu me amarrava, eu ia para casa do amigo meu jogar. Aí depois veio o Nintendinho, veio o Gol, era Goal o nome do jogo. Isso era um clássico também. Ele já era melhor, já controlava um jogador de cada vez. Era mais legal. Enfim, finalmente acabou essa porra. Agora vamos jogar online de novo e tentar pegar o... Entendi. Gears of War, FIFA, Forza 6. Forza. Deixa eu sair desse troço. Botar os caras pra vender aqui. Será que alguma coisa já vendeu? Não, tá tudo vendendo ainda. Dá uma última olhada que sempre vale a pena. Valeu, Giovanni. Valeu. Se quiser, depois fica dá uma conferida que eu vou botar o vídeo com os melhores momentos aí da live. E dá uma olhada lá pra você dar uma conferida como é que foi o final, se eu realmente fui campeão da décima, se não fui. Beleza? Prazer foi meu. Prazer é sempre meu aí com a galera conversando aí no chat, é sempre legal. Não tem nada, então vamos pro último jogo logo. Só fazer aquela online tournament, não, porra. Online season. Vamos lá pra última partida por hoje, pra fazer o título.
Se Deus... tudo der certo, né? Se tudo der certo, foi uma vitóriazinha bonita. Título logo. Vamos ver. Play match. Vamos só conferir se, se a reserva está certa. Squad selector. Capuzeto. Tá aqui os quatro caras na reserva. O ponta direita já saiu. Tá certo. Tem que tirar ele daqui. Esse Lacazette saiu aqui. Cadê o outro CM? Esse Lacazette já não tá mais não. Swap. Swap. Quem era? Era esse aqui. Esse fica, o Lacazette sai. E aqui. Tá certo. Então o time reserva tá na reserva. Ok, tudo beleza. Então vamos pro pau. Olha lá, já descansou quase todo mundo inteiro. Vamos lá. Rumo ao título. Vamos buscar esse primeiro título da décima divisão aí. Xablau. Xablau FC. Acho que eu já joguei com ele no FIFA 15. Mais um time brasileiro, totalmente brasileiro, que a gente tá vendo que vai ser muito comum mesmo nesse FIFA. E vamos lá. Fechar a transmissão com talvez um título, vamos ver. Felipe Mendes, com certeza já joguei contra ele. E não poucas vezes. Sigurdsson. Vamos dar a bola lá no EU. Ah, não passou. Sai da frente, juizão. Evans. Real good contest between these two as they jostle for possession. Não é falta não, juizão. Vamos lá. Bola no Lamela. Lamela no Ward. Inverteu pro José Henrique. Opa! Falta. Lamela pra cobrança. Contou. Puta merda, Lamela. Que isso? Nem sei se ele é um bom cobrador. O jogo botou ele ali. Nem olhei isso. Comprei ele agora, né? Roubada. Michael Carrick. Rondon. Ah, goleirão, pegou bem. O Lamela deu passe no meio, a zaga tira. Boa defesa do Foster. Belo chute do, da louca. A louca.
Costa. Tentou ligar direto no Lamela, totalmente equivocado. Quase que eu roubei, hein? Sigurdsson. Sigurdsson morreu de velho, né? Não tem aquele ditado? Nossa, tiro de meta. Jogo duro. Eu sei que esse cara aí que tá jogando contra a gente era um bom jogador de FIFA 15. Tava sempre nas divisões superiores ali do Ultimate Team. Cara, se mudou muito da demo, se vale a pena? Cara, eu acho que vale a pena. Você gostou da demo? Se você não gostou da demo, o que eu posso dizer pra você é o seguinte, a demo só tinha single player. E eu só jogo multiplayer. Ó, Coreia! Vai, Coreia! Eu acho que, assim, pra mim vale a pena pra cacete. Eu acho um jogão. Me divirto. Quebra ele. Ah, mentira, mentira que ele tomou a bola de volta. Bom, agora em compensação ele acertou o travessão. Cruz credo, que coisa horrorosa. Vai, chega em cima. Handicap, ainda não notei. Também os times estão... Como é que eu vou dizer? Os times estão todos meio... Todo mundo é meio na merda, né? Então, não tem... O handicap normalmente acontecia quando a gente tinha um time muito melhor do que o outro em campo. Que aqui tá um pouco difícil de encontrar. Vai, Rondon. Vai atrás dela. Então, ainda não notei handicap, não. Mas, conhecendo a EA, deve ter. Acho que eles não vão mudar isso, não. O jogo tá vendendo pra cacete mesmo com handicap. Ah! Vai, goleirão, é sua. Boa. Uma coisa que eu reparei é que os goleiros melhoraram. Não tão maravilhosos, não. Mas sem dúvida melhoraram bastante. Não estão mais tomando tanto gol de mongol. Tá impedido, tá impedido. Epa, se assim, hein? Que delícia. Ah, não era, eu já tinha apertado há muito tempo, ele demora, demora, demora. Sacanagem, era uma chance de ouro. Bola no Rondon. Ah, tirou a zaga. Porra, Lamela, mete o pé na bola. Mete o pé nela, Lamela. Mudança climática? Não reparei. Ainda não, aliás, eu acho que eu não joguei nenhuma partida com chuva ainda. Então, se tem, eu ainda não vi. Terminou o primeiro tempo, dei mole, hein? Aquele lance ali era pra ter feito golzinho, mas vamos lá.
Ah! Bolão pro Lamela. Porra, que passe é esse, meu irmão? Porra. Passe não foi aí de novo. Só fazer. Perdeu! Vai se fuder, seu cocô. E olha que eu só dei um toquinho. Ah, tá de sacanagem o cara dar um passe assim, cara. É uma coisa que é bem clara. Puta merda. Uma coisa que é bem clara é que os passes tão difíceis de você acertar sempre. O adversário tá tomando a frente. O adversário tá tomando na frente, tá tomando a sua frente. Não só o do meu time também, ele se antecipa. E puta que parola. E o passe tá indo quase sempre no pé do adversário, assim. Os passes mais complicadinhos, tipo esse aí. Você não pode dar esse passe, tem que chutar para longe. O cara tá desequilibrado, tá de costas. Chuta pra longe, não dá o passe. Já tô notando isso. Olha lá. O passe, porque na verdade o passe magicamente ia pro pé do seu jogador, né? No FIFA anterior. Aqui tá um pouco mais real. No lance desse de disputa meio louca, o passe sai todo torto. Ah, vai dar falta dele, né? Ah, bom. O negócio é quem não faz, toma, né, Gabriel? Não fiz aquele gol lá, sei lá como. E aí... tomei. Mentira! Vai se fuder! Porra, Rondon, te elogiei tanto, cara. Só faltava essa bola entrar, né? Não, era aí, né? Olha lá. O cara mira, parece no pé do adversário mesmo. De novo. Meu Deus, vai... Ah, não. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Perdendo um trilhão de gols. Ah! Não conseguiu pegar a bola. Meu Deus do céu, aula, olha só, essa é a aula tutorial, como perder gols no FIFA 16. Perder gols é assim, fazer gols eu tô preparando aí do tutorial. Nos outros jogos eu meti bastante gol, cara.
Ganhei 3 de 3 a 1. Ficar tomando esses gols, perdendo esses gols todos assim, tá foda mesmo. Colottini, Carrick, dá na ponta lá, vai. Vai, Rondon. Ah, porra. Toda vez o passe vai, tanto dele quanto o meu, foi no pé do adversário. Tira é no pé do adversário. O adversário está sempre se antecipando. Acho que eles fizeram isso para melhorar a defesa. Estava muito ruim no 15, né? Vai, Sigurdsson. Vai, Sigurdsson. Chuta! Porra, mandei chutar, ele não chutou, cara. É, derrota escrota, né? Derrota bem escrota, perdi muito gol. Perdi uns gols inacreditáveis mesmo. Bom, gente, eu acho que por hoje é só. Obrigado aí quem ficou até o final, quem assistiu uma parte, quem assistiu um pedacinho só. Amanhã a gente continua, vai ter live todo dia a partir de 10h30. Então fiquem ligados, todo dia a partir de 10h30 no twitch.tv/capezeta. Vou dar novas dicas de trade. Vamos seguindo em frente aqui no Ultimate Team, vamos aprendendo os novos esquemas, as novas táticas, como não perder esses gols que eu perdi hoje, porque realmente teve uns ali que foda, e vamos ver o que vai acontecer, beleza galerinha? Muito obrigado, valeu mesmo aí pela moral, por vocês ficarem com a gente, aquele abraço galera, até amanhã, valeu, fui!